Meu nome é Andretti Pimentel. Irei falar um pouco agora sobre a história da internet, desde a década de 60 até os dias atuais. Durante séculos a comunicação só era feita de pessoa por pessoa ou através de documentos de papel, por isso que a comunicação se tornava falha e lenta, com a criação do telégrafo melhorou, mas continuou com falhas. O sistema de pacotes, além de melhorar a velocidade de conexão, permitia utilizar o mesmo canal para mensagens com destinos diferentes. Na Guerra Fria foi criada a ARPA, que foi um órgão científico e militar que cuidava dos avanços tecnológicos dos Estados Unidos e posteriormente da primeira rede. A ARPANET foi uma rede de armazenamento de dados que inicialmente conectou algumas universidades e centros de pesquisas. O termo interneting foi abreviado e imortalizado como sinônimo de toda a rede. O vírus no início da informática seria apenas para quebrar o sistema de segurança de uma máquina para irritar o usuário. O spam, um lixo eletrônico em forma de e-mails ou de conteúdo duvidoso. O e-mail surgiu a partir da combinação de um aplicativo de troca de mensagens chamado SNDMSG com um protocolo de transferência de arquivos, o SIPNETI, possibilitando a transmissão em rede. O IP responsável pelo endereçamento dos pacotes de dados para demais protocolos. Nesta década, a internet já estava bastante desenvolvida. Programadores expandiam as fronteiras da rede, criando novas funções para revolucionar a revolucionária invenção que chegava ao alcance da população em geral. Com essa divisão, a Milnetic daria apenas da parte bélica e a Arpane apenas dos interesses científicos. As salas de bate-papo se tornaram mais diretas e informais que os e-mails. Tim Berners-Lee propôs oficialmente um ambicioso projeto de hipertextos para dinamizar a passagem de um texto a outro de forma mais rápida e dinâmica, em um sistema que ficou conhecido como o World Wide Web. O HTTP é o sistema que permite a comunicação entre os sites, ele passa um texto a outro a partir de uma referência, como os hiperlinks em palavras. Imagens ou vídeos. E o HTML, uma codificação que permite a criação de páginas na web através do sistema de etiquetas, tags, em inglês, que formam os comandos de formatação da página. A rede crescia muito rapidamente, tornando-se assim muito popularizada. Criado por Mark Andreessen e Eric Bina, permitia navegar entre perlinks que estavam contidos em imagens, por exemplo, alterando entre as páginas mais facilmente com a criação de outros navegadores o que logo foi superado. Com a Google a pesquisa na internet evoluiu muito, onde você procura e acha. Com o avanço da internet tudo ficou mais fácil desde de conseguir um emprego a fazer novos relacionamentos, também cresce os sites de compras coletivas onde possibilita uma compra rápida e econômica. Referências bibliográficas www.techmundo.com.br www.studio.com.br www.google.com.br Essa imagem deixa muito clara a dimensão dessa rede que é a internet hoje em dia. Somos muito beneficiados com tudo que a internet nos propõe. Com isso fica quase impossível pensarmos em como seria a nossa vida sem internet.